Quem é? Sou eu. O que é que você quer? Você. É tarde. Por quê? Porque hoje sou eu que não quero mais você. Por isso fora, esqueça meu rosto, meu nome, essa casa e siga seu rumo. Não consigo compreender. Fora, esqueça meu corpo, meus sonhos, meus beijos e todo meu mundo. Estás mentindo,